Chegou ao meio da época o guarda-redes do Paredes. Para já, atenção a esta primeira ação ofensiva do Paredes. Cruzamento, pode ser o remate e o gol! Marcou o Paredes, 30 segundos e está feito o primeiro. É de Helder Pedro, iniciativa pelo lado direito com condução de Marcos Júnior. E Helder Pedro faz o 1-0. Aí está a festa, Fábio. É explosão de alegria, Filipe. As bancadas é união com os jogadores. Não podia ter melhor início a equipa do Paredes. No caso de Ricardo Almeida, dá sorte. São já 9 golos esta temporada. E com o Paredes no ataque, pode criar perigo. Atenção, remate. Grande defesa de Manuel Jaló a impedir o que seria o golo de Marcos Júnior. Grande lance pela esquerda. E um remate. E junto ao poste, rasteiro. Sim, muito bem aqui, Marcos Júnior a conseguir ganhar a linha do fundo. Com muita força tenta controlar Marcos Júnior. Está o brasileiro, fez a assistência para o gol do Paredes. Muito bem a sair daquele lance, agora a pressão. Ia ter apitado. Manda chegar. Era perigoso. Atenção ao cruzamento, cabeceamento grande, defesa. O lance para penal. Foi do Marcos Júnior. É discutível, o árbitro estava em cima, não entendeu. Sim, é decidido. Mas a pedalada do Marcos Júnior é impressionante. Eu na altura fiquei na dúvida se tinha sido o Correia ou o Marcos Júnior. O ala esquerdo da equipa do Paredes tem muito andamento. Esse central, Henrique também tem essa facilidade. Atenção ao lance! E a bola vai entrar, não entra, bate no poste e vai para fora. Que jogada de perigo no ataque do Paredes. Teve perto de inaugurar o marcador Marcos Júnior. A bola foi... Este lateral esquerdo do São Martinho, Rafa. Combinação denunciada a ficar em Marcos Júnior. Lá vai o brasileiro. Nem sempre tem tido muito protagonismo, mas é muito bom de bola este brasileiro Marcos Júnior, o ex-Lessa. A equipa não estava a dar apoio, mas ele resolveu sozinho. Lá vai Marcos, já acreditados em nova mudança de velocidade. E conseguiu. Fez um sprint suficiente para captar ainda a bola dentro do campo e cruzar de primeira, depois não passou ali por Materazzi. O cruzamento à procura de Pedro Correia de cabeça. Patada de Dani para fora da zona de perigo. Avança Marcos Júnior, tem tido muito pouca bola este craque do Paredes, já lá vamos falar dele, para quem não o conhece. Que é liderada pelo LAC Vila Verdense e querem todos subir, né? E neste momento temos que... Porta do Paredes com o lateral Breno. Bola sobra para Marcos Júnior. Lá vem o ala da equipa do Paredes. Marcação em cima de Milhazes. Vai para o chão Marcos Júnior. O árbitro dá falta favorável. Chega Ivanil Dunhaga. Bola sobra para a equipa do Paredes. Vai Ivanil Dunhaga também com um trabalho defensivo. A bola vai no entanto para Marcos Júnior. Caldas joga atrás em Vítor Miranda.
Agora sai a equipa do Paredes, atenção a Marcos Júnior nesta arrancada do brasileiro, tenta colocar à esquerda e consegue. Lixa, deixa em Rafa e não ganha o pontapé de canto, a bola volta a pertencer ao Paredes. Este central do Paredes. Está a Martins. Agora, trabalho de Marcos Júnior. Pega a bola a equipa do Paredes. Ganha de cabeça Marcos Júnior.